faz o meu plano na vitória. Não perde! Saca o Miquel, o plano pega para o Ristovski. Cruzeiro! Olha a oportunidade no corredor central, tirou o remate, o golo! Nani, a partir de toda a gente, o remate, sai o remate, golo do Sporting! É golo do Sporting, marca Nani! Gol! São Vítor Lisboa, bola batida lá para dentro da grande área, o remate, golo!